reformar ou construir é uma delícia agora. Melhor ainda depois que já está tudo terminado, né? A parte de compra é um pouco complicada, então deixa tudo para a Gás Soares. Não vai se complicar, se preocupar com nada, gente. Eles têm absolutamente tudo aqui para você. Com muita facilidade, eles entregam aí na sua casa. Se precisa trocar algum material, eles trocam com a maior atenção. Um atendimento muito bom também. A loja é assim, ó. É imensa, tem tudo o que você procura, não corre risco de chegar aqui e não encontrar aquilo que está querendo. Aqui, olha, a parte de quadrias de chapa, eles têm janelas, portas de abrir, de correr, do jeito que você está procurando, naquela medida que você precisa para colocar aí, para a parte externa, para a parte interna, as portas também, vai ter tudo, viu? Não corre o risco, não. E outra, preço à vista, eles estão facilitando bem, fazendo em 4 vezes iguaizinhas, sem acréscimo nenhum. Aí você está conferindo, olha, como a loja é grande, muitos produtos mesmo. Aqui, essa parte de cá, tem esquadrias de alumínio também, que não falta nada, viu? Portas com grade, portas e janelas sem grade, de correr, de abrir, com vidro, sem vidro, do jeito que você está procurando. E a gente separou os preços que você vai gostar com certeza. Quer ver só? Olha, basculante em alumínio, essa é da JAP, hein? Modelo Caribe, 60 por 60, preço dela, R$ 26,40. Isso em 4 vezes iguaizinha, sem acréscimo nenhum. Agora, logo do lado aí, a gente separou uma veneziana em alumínio para você. Essa é da JAP, modelo Caribe também, são 3 folhas de correr. Então olha que facilidade, inclusive, para limpeza, né? Muito boa essa janela, hein? Essa veneziana. Essa de correr por R$ 99,90 em 4 vezes iguais, também sem acréscimo. Não tem como pagar, paga no cartão, não tem problema. Tá? É muita facilidade, não tem como você deixar mesmo de vir para cá. Aqui, olha, parte de madeira, tem tudo também. Essa porta aí a gente separou completinha já. É uma madeira lisa, é uma porta lisa, né? Canela da Avate, ela já vai com batente, fechadura e dobradiça. Tem outros tamanhos também. R$ 35,90. Barata, não é? R$ 35,90. E olha, detalhe, 4 vezes iguais sem acréscimo. Estão fazendo toda a loja em 4 vezes iguais sem acréscimo nenhum. Agora aqui, olha, parte de madeira, você procura janela, porta, tem todos os modelos, a medida que você precisa. Tem em embuí, em angelim, tem em arco, reta, no desenho que você está procurando. É só vir para cá e dar uma conferida, porque com certeza você vai fazer excelente compra. E eles entregam aí com toda a comodidade também para você. Ali, ó, parte de banheira também, tem com hidromassagem, tem a simples, redonda, do jeito que você quiser, se você estiver procurando. Então, muitas lojas em São Paulo para você comprar. Com certeza vai ter uma pertinho da sua casa. Tem em São Miguel, Itaim Paulista, Avenida Marechal Tito, 3154. Tem em Guaianazes e tem em Suzano. Para saber qual a mais pertinho da sua casa, você liga para 206-4466. 206-4466. Preocupação na reforma ou na construção acabou. Agora é a Gás Soares.